você não realizou o imposto de renda, ainda dá tempo de fazer o preenchimento da declaração na sede central do CPP. Basta fazer o agendamento por meio do telefone 3340 0500, opção 1. O atendimento vai até o dia 26 de abril, de segunda a sexta-feira, das 9 às 12 horas e das 13 às 17 horas, na Avenida Liberdade, número 928. É importante o associado estar com todos os documentos necessários em mãos. São eles: cópia do imposto de renda anterior, informe de rendimento das fontes pagadoras, comprovante de pagamento de ações judiciais no período de 2017, aposentadoria do INSS e ou pensão, comprovante de recebimento de aluguéis, comprovantes de despesas com saúde, educação e empregada doméstica, além de outros rendimentos. E atenção! Dependentes a partir de 8 anos, é obrigatório CPF na declaração. Os associados que usam o serviço prestado pelo CPP gostam bastante. Todo ano eu venho para cá e todos são muito solícitos. Inclusive, quando você esquece alguma coisa, eles são muito capazes de ajudar e com muita boa vontade. É muito bom aqui porque as pessoas são muito sabem explicar direito as coisas, né? Porque às vezes você pergunta uma coisa, mas acaba não entendendo o que está falando, né? Mas aqui as pessoas são maravilhosas, todas elas. Eu acho ótimo, toda vida eu faço aqui. E para quem aprecia artesanato, no saguão de espera fica o bazar, com uma variedade de trabalhos trazidos todos os dias pelos expositores.